Liliana. Olá, Liliana. Sabia que você é uma paciente muito esperta? Nós dois sabemos que você não está louca. Tanto remédio ao longo desses anos podem ter te enfraquecido, te deixado até um pouco dependente. Mas louca, louca assim como dizem, não. Quem você realmente está louca para pegar é a Bárbara. O senhor é amigo da Hiena. Tão amigo quanto você poderia ser, a enteada preferida dela. Então, se não é amigo dela, me deixa sair. Ai, Liliana. Já notou que de louca você não tem nada? O problema é que você não pode sair daqui. Eu já te disse. Você sabe que nós dois estamos presos nesse manicômio. Essa, Liliana, é sua última oportunidade. Você escolhe. Te aplico isso agora para você relaxar e soltar a língua. Ou então, você vai me dizer tudo o que eu tenho que contar para Bárbara. Não, não! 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 Ciro! Ciro! Você tá louca, Liliana? Não! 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 Ciro! Não! Vem aqui! Você tá acabando com a minha paciência! Me ajuda, Ciro! Chega! Você acabou com a minha paciência, sua louca! Chega! Não! Tire ela daqui! Alguém pega essa louca! Tire ela de cima de mim! Ajuda! Ela vai me matar! Socorro! Não! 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 Me solta! Me solta! Levem ela pra sala de eletrochoques! Levem ela agora! Me ajuda! Mañanas para sempre. Liliana, a sua liberdade está próxima. Ciro! Calma. Fica quieta. Fica tranquila, Lili. Você não vai sentir nada. Que é isso? O que foi isso? Vai ver o que aconteceu! Depressa! Agripina, o que aconteceu? Depois eu cuido de você, Liliana. Fiquem calmos! Pro jardim! Todo mundo pro jardim! Aquele velho maluco! Onde ele está? Eu tinha trancado a porta, doutor. Thank you.
Liliana tem que ter se enfiado em algum lugar. Entenderam? Então não voltem até acharem ela. Sim, sim, senhor. Rápido! Um momento, por favor. Pode entrar. Doutor, eu já falei com a vidraçaria e não vão demorar para vir colocar os vidros. Agripina, o quarto do Ciro tem que ser consertado hoje mesmo. Sim, doutor. Entendeu? Segundo o chefe da manutenção, o que foi que originou esse desastre? O seu Ciro fez uma bomba com coisas que ele conseguiu no depósito. Então não foi um acidente. Aquele velho maluco provocou isso para que a Liliana pudesse fugir. Boa tarde. Foi o senhor? Com a explosão da bomba, o seu Ciro saiu voando pela janela feito um foguete. E a Liliana, onde está? Bom, parece que ela aproveitou a confusão que aconteceu e fugiu. Como assim ela fugiu? É. Tem certeza? Tem certeza do que está falando? É o que parece. Porque a Liliana não foi encontrada em nenhum lugar. E é melhor que o senhor saia daqui, porque o Dr. Oregon está com o humor dos infernos. E se ele o encontrar, vai achar que tudo o que aconteceu foi culpa sua. Anda, anda, vai embora. Vai, espera, vai, vai. Espera, espera. O que aconteceu com o Ciro Palafox? Ai, o seu Ciro Palafox saiu numa ambulância a caminho do Hospital Geral da capital. Calma aí. Então eles acham que ele preparou a bomba para que a Liliana pudesse fugir. Foi o que disse o diretor da clínica. Mas eu não duvido nada. Porque o seu Ciro ama a Liliana como se fosse a própria filha. Ai, mas sai daqui ou eu vou ter problemas. Não, vai. Não. Olha, por isso que a Liliana Elizalde estava com visitas proibidas. Olha, tá bom, Agripina, fique calma, tá bom? Uma última pergunta e eu não incomodo mais. A família da Liliana já sabe que ela fugiu. Não. Eles não podem saber. Eu imploro. Não vai contar uma só palavra. Foi a primeira coisa que o Dr. Oregon nos advertiu. Porque se a família Elizalde souber, todos nós ficaremos sem trabalho. Não fique preocupada, Agripina. Você tem minha palavra que vou guardar segredo de tudo isso. Eu vou pedir um último favor. Quando souber de alguma coisa, aqui, liga para esse número. E eu pergunto por quem?